Essa aqui é minha modesta coleção, tá certo? Esse aqui é um caixa HT 700. Começando os módulos aqui. Aqui é um amplificador, que é um Akai S3000XL. Aqui é um módulo JV880, que é um MIDI patcher, que eu conecto todos os instrumentos MIDI nele e ele distribui. Esse aqui é um sampler ESI32 da EMU. Tem aqui um Korg TR-Hack, também gerador de sons. O EMU Proteus, que eu te falei. Aqui é um Behringer, um mixer Behringer, onde eu conecto todos, que vai para a mesinha de som. Esse aqui é um Velitone Casio. Esse aqui é o Casio CZ-101. Esse aqui é um sintetizador da Yamaha, o Yamaha DX100, clássico. Aqui tem uma bateria eletrônica Roland. Aqui tem um Casio CZ-1000. Aqui é um Roland W30, que é o meu xodó. Aqui é o Tom. E aí, Tom? Aqui é um sequencer. Sequencer do Roland. Esse aqui é uma bateria eletrônica. Essa aqui tá queimada. Aqui tem um Alesis HR-MMT8, é um sequencer também. Aqui é uma bateria eletrônica HR-16. Aqui é um D50, sintetizador clássico. Aqui em cima eu tenho um outro sequencer, que é o MC50, MK2. E aqui dentro desse case tem um Korg DW8000, outro sintetizador. É isso aí. Os meus brinquedinhos aí.